seria uma coisa muito comprida para os companheiros nós termos que contar este processo desse relacionamento. Mas nós vamos fazer uma tentativa e simplificar o processo. Quando a companheira, a dona das minhas aurículas e dos meus ventrículos, estava já no sétimo filho, houve uma indicação cirúrgica na qual cirurgia seria necessário um laqueamento de trompas, porquanto havia uma série de indicações. É claro que dentro dessas coisas todas, tem algumas coisas sempre pitorescas dentro do processo. Um companheiro espírita, mas daqueles muito sisudos, digamos assim, muito detentores do processo, virou-se isso. Como é que você vai deixar uma coisa dessas? Não fechar a comporta reencarnatória? Eu digo, mas espera aí, a mulher é minha ou é sua? O que é que você tem com isso? Primeira coisa. O que é que nós queremos dizer com isso? É que nós temos que ter a consciência das nossas responsabilidades, dos nossos processos. A cirurgia prosseguiu, as coisas avançaram e todo mundo passou muito bem, obrigado. E na cirurgia não houve uma laqueadura de trompas, houve um corte completo das extremidades da trompa. Não só da parte distal, como a parte proximal ligada ao útero. Portanto, a impossibilidade de gravidez não se pensava mais nisso. 10 anos depois, a companheira apareceu com uma série de sintomas que ela me dizia, eu acho que está muito parecido com gravidez. Eu digo, olha, nós precisamos tratar de você. Eu, como sou psiquiatra, você vai começar a conversar comigo. É claro que esta análise não deu muito certo. E eu, às vezes, encontrava a companheira em situações muito engraçadas. À noite, na janela, sozinha, eu chegava perto e perguntava, o que é que está havendo? Ela disse, não mexa com os meus sonhos. Coisas dessa ordem. Quer dizer, já estava noutra esfera. Encurtando a história. Por exames, por uma série de coisas, apareceu uma gravidez. O que era impossível. Eu até falei com o ginecologista, que fez o exame, e disse, olha, ela está grávida. Eu digo, não pode. Ele disse, eu não faço aborto. Eu digo, mas não estou pedindo nada disso. Eu estou dizendo que não pode ser. Mas pode, não pode, era a gravidez. Nasceu a criança com técnicas específicas, que nós não vamos contar aqui os detalhes, porque a coisa foi muito complicada. Mas o pós-operatório foi de uma maneira inusitada, até para o cirurgião. Como é que coisas dessa ordem aconteciam? A verdade é que veio o indivíduo e chegou em casa este freguês, de uma maneira inexplicável. Nós recorremos à literatura médica. Parece que existe um caso em cada bilhão de pessoas nesta situação. Eu digo, só mesmo em casa espírita que acontece isso. Só pode ser. E as coisas foram evoluindo e eu olhava para o menino aos 3, 4, 5 meses, quando ele começava a fixar o olhar, eu dizia, eu conheço este freguês. Conhecia, eu olhava, conhecia, e ele me conhecia, reconhecia. Apenas não poderia se externar numa idade daquela. Foi quando, agora nós vamos passar para o segundo ato. Abaixa a cortina, entra o segundo ato. Nós estávamos dirigindo sessões de desobsessão nessa época, e nos apareceu um espírito muito interessante pelas suas vontades intelectuais. Basta dizer que nós, com este espírito, na sessão de desobsessão, as incorporações mínimas eram de 45 minutos. Entre 45 minutos a uma hora. Foram 13 comunicações semanais. E era um indivíduo
que era um general nazista, que ele se deu a conhecer, e este indivíduo, no primeiro dia, na nossa conversa, só disse isso: vim falar só com o senhor, porque é médico, primeira coisa. Segundo, não venha com lenga-lenga de doutrinação, que eu já sei que morri, e começou por aí. Eu disse: meu Deus, o que é que eu vou conversar com este indivíduo? Que você sabe, doutrinador espírita, começa com aquela conversinha, aquele negócio, e diz: vamos acabar com isso. E durante todo este processo, que as coisas foram entrando numa condição de entendimento, ele chegou a dizer coisas notáveis dentro do processo de doutrinação. Dizia ele o seguinte: depois de uma certa intimidade com o general, nós até durante a doutrinação já esperávamos o dito cujo, e já havia até uma torcida, quase que se faz um clube para torcer pelo general. Porque a gente acaba acostumando com um espírito inteligente, vivo, vibrante, insistente, dominador, comandante por excelência. E ele nos contou rapidamente a história e dizendo: eu morri, fui para o lado de lá, descobri que estava morto e tinha muito alemão, e eu só fiz uma coisa: eu arregimentei essa gente. E como eu não sou comandado por ninguém, eu passei a comandar todo mundo do lado de lá. Eu disse: como é? Não, muita gente sabe que não morreu. Então a gente está fazendo as mesmas escaladas guerreiras para satisfazer a Grey. Eu disse: como é que você chegou aqui? Ele disse: ah, eu sou suficientemente inteligente para dialogar com vocês, porque onde eu estava, no meu reduto, vocês conseguiram nos deslocar. Isto nos quer dizer que existem forças maiores que estão impedindo a minha possibilidade de trabalho lá de lá. Então, eu sou suficientemente inteligente para entender isso. Vocês vejam que tipo de espírito. Mas, com o tempo, ele foi amaciando aquela conversa. Vocês sabem que os espíritos, quando chegam ao processo de incorporação com os médiuns, isto já é uma doutrinação. Porque eles vão se absorvendo as energias do grupo, do médium, e vão compreendendo umas tantas coisas. De modo que este espírito chegou numa posição em que ele nos disse: estou apavorado com a reencarnação. Estou apavorado. Por quê? Eu sei que eu vou mergulhar no processo reencarnatório. Vocês estão me preparando para isto. E eu fui um soldado. Apesar de honesto dentro da minha proposta, eu sou responsável por mais de 80% dos planos do Estado-Maior nazista. Porquanto, foi nossa estratégia que foi a adotada nos processos de guerra. Então, diante dessas coisas, nós começamos a entrar com a doutrina espírita. Disse: não, não é assim. Vocês não conheciam umas tantas coisas, não conheciam isso, não conheciam aquilo, os efeitos morais do processo reencarnatório. Ele virou-se e disse: engano de vocês. Nós fazíamos sessões espíritas no terceiro Reich e conhecíamos o processo. Foi aí que nós interpelamos: como é que vocês conheciam o processo? Os efeitos morais e éticos. E não houve um conserto nisso, nem uma proposta de vida diferente. Sabe qual foi a resposta que ele nos disse? Vaidade. Nós queríamos chegar à frente da lei com a ciência. Vocês vejam que resposta de espírito. Mas diante disso tudo, ele acaba chorando, se incorporando dentro do processo para a reencarnação. Nós até que não temos esse sentido místico, começamos a ficar um pouco místico dentro das sessões espíritas e fazendo preces também altamente místicas, que nós não sabemos fazer essas coisas. E ele foi para a reencarnação. Ali mesmo foi entrado num processo de hipnose para a reencarnação. Quando eu comecei a olhar este menino, eu disse: eu conheço este freguês. Com 6 meses eu disse: ah, o general baixou lá em casa. Baixou. Não tem saída, é ele. Só pode ser. Aí comecei a tirar as relações. Por que que eu acho que ele veio para nós? Durante a doutrina, nós, na fase final, nós pedimos
ao grupo espiritual que desse ao general na reencarnação um corpo normal, vivo, para que ele aproveitasse a inteligência numa reação kármica futura, mas de trabalhos positivos. Foi quando ele veio na última entrevista dizendo: nos foi concedido um corpo bastante normal, um corpo absolutamente normal, e eu vou reencarnar no Brasil numa família espírita. Foi aí que quase todos nós choramos, ele chorava, eu não sabia se chorava, se falava, se fazia prece, porque a posição afetiva nessa situação é muito alta, que ele começou a ficar muito querido de todos nós. Ora, são 13 incorporações, um indivíduo inteligente, nós ficamos... Foi aí que eu desconfiei que o general estava lá em casa. E aí eu comecei, mas tipo, como é que é? Não pode essa coisa? E de vez em quando dava aquele sorriso que a gente sente na criança. Não sei se é de agradecimento, se estava bem acolhido, se não. E eu disse, não, o general está lá. E fiquei com aquela ideia, com aquelas coisas. Foi quando viemos a Salvador. Tivemos um contato nesta sala que estavam fazendo uma palestra despretensiosa, é bem claro. E o nosso Divaldo nos convidou para um cafezinho pós-palestra lá na Casa Grande, não é isso? E foi quando a nossa irmã, com a sua gentileza imensa, a nossa Joana de Ângeles, nos explicou o processo. Eu e a dona das minhas aurículas e dos meus ventrículos, eu gosto de dizer muito isso, porque eu sou muito feliz nesta encarnação. Muita felicidade nessa encarnação. De maneira que a gente tem que fazer a reverência a ela ou a elas, que são os motores dos processos de libertação do homem. E você? E ela nos contou como se deu a coisa. Nós dois fomos levados em sonho para o lado de lá para receber um espírito que não estava no esquema. Não estava absolutamente no esquema nosso. De se vocês quiserem receber esse espírito, está muito bem. Se não quiserem, também está muito bem. Até ela contou a nossa Joana, que ela virou-se e disse, mas eu já tenho uma filha quase noiva, como é que eu vou receber um menino, botar aquelas fraldas tremulando no nosso apartamento, etc. E que os espíritos até sorriram diante esta assertiva dela. Eu disse, nega, não se incomode. Nega é o baiano velho conversando, né? Nega, não se incomode, se não sair para mais um, já tem 7, etc. Ela embarcou também nesta cantada. E aí, os amigos espirituais começaram a desenvolver um trabalho cirúrgico no perispírito dela, na zona onde estava a trompa, para que o impulso do novo perispírito, aquela parte que já estava retraída, as custas do ectoplasma dos filhos durante o sono. Vejam só que trabalho espiritual. Através disso, uma nova trompa se... Não houve recanalização, construção, porque não existia. Houve ablação da trompa. E aí houve a possibilidade do óvulo descer e o processo de conjugação se dar. Então vocês vejam que coisa interessantíssima, nós não estamos contando isso como bravata, mas apenas para sentirmos a beleza desses processos do mergulho de um espírito na carne e quanto essas equipes também trabalham além do processo de uma lei normal que a vida exige no dia a dia. As coisas se passaram e aconteceram isso, para encurtar a história, também outros precisam ter perguntas. Nós queríamos dizer que as observações foram muito interessantes posteriormente à medida que a criança crescia. Basta dizer que ele tinha muita dificuldade de falar.
Aos 2 anos eu comecei a ficar preocupado. Eu disse, bom, já vem o defeito reencarnatório, já vem as dificuldades. Foi quando nós recebemos uma informação de um amigo espiritual, também muito querido a nós, e ele disse, não se incomode, não mexa nesta criança em posição alguma, nem física, nem psicológica. Ele vai custar a falar, porquanto o seu perispírito não tem dígitos da língua portuguesa. Então ele só vai falar quando os neuroblastos, isto é, os neurônios, estiverem mais desenvolvidos e ele começar a absorver as palavras do meio. E isso foi se dando porque quando ele chegou aos 2 anos e meio, ele começou a organizar as polissílabas, que ele tinha muita dificuldade. Com 3 anos, ele um dia me chamou e disse, pai, eu quero lhe dizer um negócio. Aprendi uma palavra lindíssima. Eu aí disse, bom, ele vai soltar esperança, felicidade. Isso pode ser, né? Você sabe o que é que ele me disse? Olha só que palavra linda. Mosquito. Eu quase caí para trás. Eu quase caí. Eu digo, meu Deus, onde é que ele tirou isso? Deveria ser a harmonia semântica que as coisas transatas tinham colocado na sua posição. Uma outra coisa, para definir e concluir o processo reencarnatório deste freguês em casa. No elevador, quando tinham senhoras, ele não entrava no elevador em primeiro lugar. Passavam as senhoras, depois ele entrava. Jamais ele fez refeições, no começo, é claro, aos 2 anos, que não fosse conosco, na mesa e com talheres. Claro que espalhando comida para tudo quanto era lado, mas exigia de qualquer jeito. Às vezes dava uns gritos, botava os dedos, imperiosamente, como quem diz, olha minha gente, eu baixei aqui, mas quem vai comandar sou eu. Eu aí compreendi isso. Um dia ele levantou os dedos e grunhiu. Eu aí segurei o dedo e disse, olha general, você está no Brasil. Primeira coisa. Segundo, tira este negócio do ombro, essas estrelinhas, porque você vai começar mesmo como soldado raso.